que a melhor empresa ela só é por causa das pessoas que tem trabalhando dentro dela. Então não é a empresa que faz os colaboradores, e sim os colaboradores que fazem a empresa. Mas tinha muito feeling de negócio, né? Isso é extremamente importante em qualquer processo de gestão. Então, gerir uma empresa hoje requer habilidades muito peculiares. E esse passo que o Grupo Esperandio está dando agora é voltado justamente a atender essa necessidade. No universo competitivo como que nós vivemos na atualidade, o desafio é eu não ser mais um, eu não fazer a mesma coisa. O bom líder é aquele que ele consegue ter uma equipe em que ele confia e ele saiba delegar as atribuições e as funções. E o líder, na lógica da comunicação, ele tem que ter responsabilidade paralela. Tenho certeza que hoje, dia de hoje, vai ser um divisor de águas, o que foi e o que tem para vir. O dia foi incrível, a gente aprendeu muito e com certeza vamos levar para sempre esse momento. Obrigada. Acho que foi de grande valia para o grupo a sinergia do evento. O evento foi muito bom e produtivo. Sobre a dinâmica de hoje, achei muito importante, vai agregar muito no nosso dia a dia. E toda a equipe está de parabéns pela organização. Essa experiência foi muito boa, ela agrega muito para o nosso dia a dia. São muitas as dificuldades e saber lidar com elas é muito bom. Cara, esse projeto ser do Grupo Esperandio foi algo que agregou muito, muito, e eu creio que vai surtir efeito na minha equipe, na questão da comunicação, na questão de ser um líder, ser realmente um líder. Eu achei bem interessante esse encontro de hoje, ele nos faz despertar, na verdade, para coisas do dia a dia, que às vezes a gente acaba até esquecendo, né? E nota ser os pontos positivos, que é essa questão de liderar. Então, achei bem interessante e eu espero que ajude no nosso dia a dia. Essa construção que estamos fazendo vai fazer um diferencial muito grande na nossa competitividade e na nossa performance. Agradecer aí ao grupo por lembrar desse ponto e estamos muito felizes com essa dinâmica e todo esse envolvimento que a gente teve hoje com as pessoas aqui. Todo dia nós temos uma luta diferente e hoje não tinha, como se diz, não é um dia melhor para nós aprendermos mais. Uma segunda-feira radiante, né? Com bastante chuva, mas com muita alegria aqui dentro do coração por nós termos feito uma comunicação coletiva dentro do grupo. E liderar é ensinar muito, né? Mas aprender todos os dias. Tenho certeza que vai ser muito válido esse bate-papo de hoje. Hoje foi incrivelmente satisfatório o encontro. Falamos de liderança, falamos de estratégias e isso com certeza vai agregar em muito no nosso dia a dia, multiplicando entre as nossas equipes, tá bom?